Já tá filmando, André. Então tá bom. Gente, Chapadão do Sul aqui vai parar? Não! Alguém aqui quer ir embora? Não! Então tá aí, ó. Chapadão do Sul, Mato Grosso do Sul. Aqui é até o fim. Ninguém para. Tamo junto, pessoal. Tamo junto. Ninguém vai parar. Não! Olá, pessoal. Boa tarde. Aqui é Manuel Rodrigues, do Movimento Nas Ruas, de Carlos Zambelli. Eu tô aqui com o José Feliciano, um dos líderes aqui do movimento, dos caminhoneiros. E a gente veio aqui dar uma palavrinha com ele. Em primeiro lugar, a gente veio deixar alguns mantimentos, prestar não só a solidariedade dos mantimentos, que... É, mas uma solidariedade muito maior, que é a questão do apoio moral e o que eles precisarem do nosso movimento, né? Então eu estou aqui com o José Feliciano. José, como que está o movimento hoje, né? Tipo assim, tem alguma previsão para a parada desse movimento? Como que estão as pautas, quais são as pautas principais e se há alguma negociação? Primeiramente, obrigado. A nossa reivindicação é quanto o preço alto do óleo diesel e pedágio. Tipo, o caminhão hoje, se 60%, 70%. É óleo diesel e pedágio. Não tem condição de trabalhar. Isso aí, tipo assim, o óleo sobe, as coisas tudo é agregado ao óleo diesel. E aí não tem mais condição. Entendi. Tem alguma outra pauta que vocês estão apoiando também? Com relação, não sei, alguma outra pauta que vocês pretendem apoiar? É a questão do voto impresso. Ah, sim. Entendeu? Entendi. Isso aí eu acho que tinha que voltar às antigas. Tá. Para as eleições ser auditáveis, não ter fraude nas eleições. Isso. Entendi. Então é o seguinte, tem alguma previsão de parada ou o movimento dos caminhoneiros vai permanecer até que as reivindicações sejam atendidas? Vai, não tem previsão e vai ser até que chegue no comum acordo. Entendi. Então é isso, fica aqui nossa solidariedade ao movimento. Obrigado. De vocês, nosso movimento nas ruas, aí tem mais de 10 milhões de alcance, então pode ter certeza que muita gente vai ver isso. E outra, 95% da população está junto de vocês, só quem não está junto são os bandidos e são os mau caráter, beleza? Muito obrigado. Obrigado. Valeu, gente, obrigado. Região do Mato Grosso do Sul, cidade de Paranaíba, tudo parado. Carreteiros, graneleiros, baúzeiros, tudo aqui parado. Devido a essa alta do combustível em nosso país. Uma justa causa. Tem que parar mesmo. Bom dia, galera. Hoje, 22/5/2018. Tá aqui, BR-158, tudo parado. Tudo parado, parou tudo. Greve dos caminhoneiros devido à alta dos combustíveis. Por uma justa causa. Ninguém aguenta mais tanta roubalheira do governo com a alta do combustível.